Olá, o programa No Pique da PUC está começando. O projeto de extensão que leva várias atividades aos pacientes que fazem radioterapia. A campanha de doação de sangue feita na universidade. Você sabe os seus direitos na hora da aposentadoria? Você pergunta e nossos professores respondem. Tem ainda uma dica de filme pra você. A gente volta em 30 segundos. A PUC Minas Poços de Caldas promove o desenvolvimento humano e social prestando serviços acessíveis à comunidade. Clínicas de fisioterapia conveniadas ao SUS, único estúdio de pilates de uma universidade na região, clínica de psicologia com plantão psicológico e orientação vocacional, serviço de assistência judiciária, biblioteca com mais de 80 mil títulos, centro veterinário com consultas, internação e cirurgias. PUC Minas Poços de Caldas, qualidade de ensino, qualidade de vida. Para amenizar a espera de quem passa longas horas fazendo tratamento de radioterapia, três cursos da PUC firmaram uma parceria e nós acompanhamos um dia. Veja como foi. O projeto é uma parceria entre os cursos de fisioterapia, psicologia e enfermagem. Muitos pacientes da clínica de radioterapia vêm das cidades vizinhas e precisam esperar muito tempo até o último paciente terminar o tratamento. A tentativa que a gente busca é minimizar esse desconforto e, por trás disso, manter a autonomia, a independência, o alívio da dor, a manutenção da força, da resistência, da capacidade respiratória. Danusa tem 29 anos e há 7 meses faz tratamento contra um câncer de mama. Para ela, o auxílio do projeto é fundamental para os pacientes. Passa assim mais rápido, acho que alivia e no caso da fisioterapia faz mexer, né? Porque a gente fica muito parado, viaja, vem, então assim, eu acho muito importante. Várias atividades são programadas todas as semanas. Uma delas é a chamada terapia do lenço. As alunas recolhem doações de lenços na comunidade e repassam aos pacientes. Ele colabora de forma muito positiva, né? Que esses pacientes não entrem em quadros depressivos, porque isso é muito importante para que a evolução, né, da doença seja, tenha uma evolução positiva. Eu falo isso por depoimento pessoal, né? Eu frequentei o serviço aqui, né, durante 2 meses e meio. E isso é muito, transforma um ambiente que poderia ser um ambiente ligado à doença, né, ligado a uma doença grave, ele transforma esse ambiente numa proposta e num convite à saúde. A alegria do seu José está estampada no sorriso. Junto com as atividades, ele comemora o último dia de tratamento de um câncer de próstata. Essa rotina, assim, para mim é alegre, porque eu sou uma pessoa alegre e eu tento alegrar os companheiros, né? Porque a gente precisa de, né, bastante alegria para poder vencer as dificuldades. Giovana é aluna do 7º período de fisioterapia da universidade e uma das voluntárias do projeto. 4 vezes por semana está na clínica com os pacientes. Isso aí é muito gratificante, eu chego em casa muito feliz porque eu vejo que eu estou fazendo um bem para eles. E eles se envolvem, eles ficam felizes, eu chego, eles já sabem que a gente vai fazer uma coisa diferente, que eles vão se distrair, sabe? E eu vejo que eles participam, eles gostam do que eu estou fazendo. Eu sou o João, sou de Capitólio, faço direito na PUC Minas, Poços de Caldas. Uma parceria entre a PUC e a Fundação Hemominas promoveu um dia de coleta de sangue na universidade. Lígia é aluna do curso de administração e está doando pela 3ª vez. Ah, eu acho que é importante, tem muitas pessoas que precisam, né, e que a gente não custa nada. Doeu? Não. Mesmo durante a semana de provas, Aline separou um tempinho para fazer a boa ação. Ah, eu acho que é um ato de generosidade, né, muito importante para quem precisa. E é uma solidariedade, né, que eu acho que todos devem conscientizar e vir aqui doar. Desta vez, os estoques de bolsas com RH negativo da Fundação Hemominas estavam baixos. Mesmo assim, qualquer doador é bem-vindo.
Essa parceria entre a PUC e a Hemominas é uma parceria que deu certo. Hoje é a quarta vez que a gente está vindo aqui na instituição para alcançar esses alunos, né, que não vão até a nossa unidade para fazer a doação. Os funcionários da universidade também aderiram à campanha. Ralph coordena o laboratório de maquetaria há 5 anos. É um tipo de caridade que você está fazendo, porque muita gente precisa de sangue e a gente pode contribuir de alguma forma. Meu nome é Luiz Henrique Farina, sou de Poços de Caldas, eu faço direito na PUC Minas, campus Poços de Caldas. A PUC Minas Poços de Caldas promove o desenvolvimento humano e social prestando serviços acessíveis à comunidade. Clínicas de fisioterapia conveniadas ao SUS, único estúdio de pilates de uma universidade na região, clínica de psicologia com plantão psicológico e orientação vocacional, serviço de assistência judiciária, biblioteca com mais de 80 mil títulos, centro veterinário com consultas, internação e cirurgias. PUC Minas Poços de Caldas, qualidade de ensino, qualidade de vida. Você sabe seus direitos na hora de se aposentar? No nosso quadro PUC na Rua, você pergunta e nossos professores respondem. O que é o fator previdenciário? O fator previdenciário, ele é um cálculo matemático que foi inserido aí pela norma para modificar os valores de benefícios. Então, o fator previdenciário, ele leva em consideração principalmente a idade média do beneficiário. Então, quando o beneficiário ele é muito jovem, aquele número da idade dele entra nesse cálculo, prejudicando, então, modificando o valor do benefício dele. Então, a depender da forma como o fator previdenciário, essa conta matemática, for inserida no benefício, ela vai derrubar o valor do benefício. Então, leva em consideração a idade média do brasileiro, que recentemente subiu para 74,6 anos, e expectativa de vida, né, do brasileiro. E aí, quanto mais próximo você estiver do 74,6, mais vantajoso vai ser o seu cálculo do benefício. Quanto mais jovem você for, então, vai prejudicando a concessão e os valores dos benefícios. Qual a diferença entre pensão e aposentadoria? A aposentadoria é aquele benefício que todos nós, contribuintes da Previdência Social, temos direito ao implementar determinadas condições. A contribuição mínima, a idade mínima e etc. Todo contribuinte da Previdência Social, ao atingir essa quantidade mínima de prestações e implementar essas condições, ele vai ter direito à aposentadoria, quer seja aposentadoria por tempo de contribuição, aposentadoria especial, aposentadoria por idade e aposentadoria por invalidez. As pensões, elas são os pagamentos referentes às pensões por morte. Então, quando você pode ser beneficiário da pensão de um segurado, cujo segurado você era dependente. Tá? Então, normalmente, os viúvos e viúvas recebem as pensões dos seus parceiros. Tá? É diferente da aposentadoria, que ela é própria. Quem não contribuiu para o INSS... tem assim, possibilidade de receber alguma coisa? O sistema previdenciário, ele é um sistema de seguro. Ele funciona mais ou menos como um seguro normal, um contrato de seguro. Seguro de automóvel, por exemplo. Então, a gente se filia à Previdência Social de forma a contribuir, implementando as primeiras condições, que são aquelas carências, como num plano médico, de seguro médico, você tem que implementar determinado prazo de carência para você poder fazer uso. A Previdência Social é mais ou menos a mesma coisa. Você começa a contribuir para a Previdência e depois de um certo período você
tem direito ao uso dos benefícios. Então, aquilo é um seguro. Você contribui para ter direito a determinados benefícios. A pessoa que nunca contribuiu para a Previdência não terá direito a benefício previdenciário. O que o nosso Estado patrocina para as pessoas que têm necessidades aí, necessidades financeiras, são alguns programas de assistência, mas aí é dentro da assistência social e não da Previdência Social. Dentro dos programas previdenciários, eles são obrigatoriamente contributivos. Então, é condição àquela situação de segurado da Previdência. E a condição é implementar as primeiras parcelas de carência que te habilita a fazer uso do programa. Existe a idade limite para se aposentar? Até pouco tempo ainda estava vigendo aquela aposentadoria proporcional. A gente já não tem mais esse sistema de aposentadoria proporcional para quem ingressa no sistema agora, atualmente. Mas quem já estava no sistema pode fazer uso ainda da aposentadoria proporcional. Quem já tinha implementado condições e já estava dentro do sistema previdenciário. Atualmente, o prazo de aposentadoria regular para não fazer uso do fator previdenciário são 65 anos para homem e 60 para mulher. O que acontece é que quando há o tempo de contribuição de 35 e 30 anos, você pode fazer o pedido do benefício de aposentadoria por tempo de contribuição. E aí vai entrar lá no cálculo do fator que eu tinha falado já para você. Você coloca lá o limite da tua idade e aquilo vai derrubar o valor do teu benefício. Então, apesar de você já ter contribuído por 30 anos, 35 anos, para o plano previdenciário, você vai ter uma aposentadoria reduzida por ser muito jovem. Tá? Então, o ideal é que se programe a aposentadoria para próximo dos 60, 65 anos. Meu nome é Juliana Marques, eu sou de Cambuí e faço direito na PUC Minas Poços de Caldas. A PUC Minas Poços de Caldas promove o desenvolvimento humano e social prestando serviços acessíveis à comunidade. Clínicas de fisioterapia conveniadas ao SUS, único estúdio de pilates de uma universidade na região, clínica de psicologia com plantão psicológico e orientação vocacional, serviço de assistência judiciária, biblioteca com mais de 80 mil títulos, centro veterinário com consultas, internação e cirurgias. PUC Minas Poços de Caldas, qualidade de ensino, qualidade de vida. Confira agora a dica de um filme para você. Oi, eu sou o professor Edson, do curso de Publicidade e Propaganda. E a minha dica de um filme de 2002 é Abril Despedaçado, de Walt Salles. É um filme emblemático, é um filme que vai possibilitar o cinema brasileiro deslanchar aí nessas coisas boas que nós temos hoje aí, ou que nós estamos presenciando aí no cinema brasileiro. Assistam, né, e percebam a qualidade do filme brasileiro, do cinema brasileiro. Aproveite. Meu nome é Pacu, é a minha história, de meu irmão e de uma camisa no vento. Vim cobrar o sangue do meu irmão. O programa no Pique da PUC já está terminando. Você fica agora com o Eureka e a gente se encontra no próximo sábado. Até lá, tchau, tchau.